Começa a subir, o safety saiu. Saiu o safety, aí vem eles. Tá autorizada a decolagem dos carros da Stock Car. A partir de agora a gente vai junto. Pé para baixo, velocidade para cima. Está aberto o domingão de velocidade. Está aberto o GP Galeão aqui do Rio de Janeiro. E vamos juntos escrever essa história. Matias Rossi lá por fora. Vai tentando por fora o Matias Rossi para sair mais forte aqui na curva 1. Daniel Serra mantém ali a primeira posição, Gimenez mantém a segunda. O Ricardinho já vai mergulhando ali para ser o terceiro colocado. Aparentemente não se deu bem o Matias Rossi nessa manobra. Todo mundo salvo na primeira curva. Felipe Batista já veio aqui por fora também, buscando o seu espaço. O Rubinho já vai para cima ali do Suzuki. Eles largam lá. Olha essa câmera, meu amigo. Olha essa câmera. Simplesmente sensacional para dar toda a noção de velocidade para você. Rubinho vai pra cima ali. E agora freada forte. O Gimenez tenta aqui por fora. Ricardinho mergulha. E agora? É tri-wide? É four-wide? Five-wide? É uma parede praticamente. Eu queria ver essa curva de drone, cara. Simplesmente sensacional. Já já vai pintar o drone do Porpeta aí na transmissão. O Felipe Massa tenta colocar por dentro ali na curva 1. Você vê aqui um pouquinho mais atrás o Gianluca Petekoff também com a lateral avariada. E bem avariada ali a lateral do carro do Petekoff. Marcos Gomes vem lado a lado com o Ricardo Zonta. É um ritmo alucinante, é praticamente um ritmo de corrida de anel externo. Eu acho que a gente tiver prestar atenção no Felipe Massa e no Rafael Suzuki, que estão duelando pela décima posição. Provavelmente os dois estão trabalhando, pensando na pole provisória da segunda aí corrida. Aí tem Massa, Julinho, Campos e Suzuki. Ó. Nessa briga eles fizeram a reta oposta ali praticamente lado a lado. O Julinho dá uma esparramada, o Massa tem que segurar um pouquinho, fica atrás dele. Vem para tentar o espaço, vem para brigar. César Ramos vai para cima do Ricardinho. Ricardinho vai para cima do César. Os dois vêm lado a lado. Aí a pista é estreita. Aí é o S. E César Ramos coloca na frente. Vem para ganhar a posição ali do Ricardo Maurício. Safety car. Temos bandeira amarela. Carro do Renato Braga. Renato Braga aí, ó. Mas será que foi só ele? Vamos será que isso é o suficiente? O ponto de pista. É no S final. Green, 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 green. Tá valendo. Relargada de prova aqui no Rio de Janeiro. Confirmando aquilo que a gente esperava, né? Já abre vantagem ali na frente o Daniel Serra e o Sérgio Gimenez vai se mantendo ali na segunda posição. Matias Rossi mantém a terceira com sufoco ali do Ricardinho Maurício pra cima dele. Olha como encosta ali o Ricardinho Maurício. Lembrando que não tem push nessa relargada, né? Só depois pra usar o push. E ele foi punido em Goiânia por causa disso. Exatamente. Então... Sou capaz de apostar que aquele paralaminha do Gimenez ali tá segurando a velocidade dele de rápido um pouquinho. Tanto que você vê que o Matias chega e coloca já por dentro ali o Matias, né? Já vai para levar ali a segunda posição. Matias Rossi vem para subir a segunda posição com uma bela ultrapassagem. Esparrama demais ali na curva 4. Aí o Gimenez tenta encostar de novo. Em algumas corridas a gente viu que o cara por dentro levou vantagem. Tá aí o Sérgio Gimenez brigando ali pela segunda posição. E vai ter um toque entre os dois na chegada do S. Se dá bem ali o Sérgio Gimenez vem para ganhar a posição. Veio no lado a lado, no porta com porta, para manter a segunda posição o Sérgio Gimenez. Olha quem tá para trás, o Massa encosta, vem por dentro, o César Ramos fica por fora, o Rubinho fica numa posição complicada para tentar ultrapassagem, aí todo mundo vai esparramar, o Rubinho pode colocar por dentro. César Ramos esparramou demais, o Massa segue no meio, o Casagrande vai ali à frente. O Casagrande acabou dando um totozinho bem de leve no Gabriel Casagrande, aliás, belíssima manobra do Massa ganhando duas posições. E agora tem Massa e Felipe lado a lado na pista, contornando o S, ó. Olha só que disputa, Felipe Massa e Rubinho Barrichello. Eles vêm para fechar a volta. O Massa acelera. Vamos ver quem vai passar na frente. Vai dar milésimos ali de diferença. Mas, ó, o Massa talvez seja engolido por todo mundo, porque ele usou o push na volta anterior. Todo mundo vai apertar agora. E agora tem que ficar de olho aí. E já vão passando ali, né? O Rubinho já vai passando. O Massa fica com o lado de fora na curva 1, na curva Jacarepaguá. Olha lá, Rubinho, Cezinha, Julinho, todo mundo pôs push. Adeus, Felipe. É, o Massa passou com 81 milésimos à frente do Rubinho Barrichello no complemento dessa volta. Olha só como abre. Agora a gente dá para ver uma boa noção de como funciona o push to pass. Pit stop, Matias Rossi, Guilherme então, Salas estão nos boxes. Momento. Já vamos aí com janela aberta. Vamos ficar de olho aí nos tempos da parada de boxe. Tá aí. E a saída tocou. Do Felipe. Acertou o Meca. Acertou o Meca. Ali com o Lucas Foresti. Não, não foi...
machucou. Foi um susto. Espero que não tenha acontecido nada. Como a gente disse, o mecânico foi levado ao hospital. Não chegou a bater na perna, né? Deu um tranco nele. A asa pegou no ombro, tá aí, ó. Aí, ó. Tá ele aí, ó. Aconteceu nada com ele, já foi levado. Azerado. Já se curou e tá pronto pra próxima parada na segunda corrida, aquela que tem a segunda que janela. Que é um pouco mais do susto do que qualquer coisa também, né? Infelizmente. Play aí pra você acompanhar. Olha só, o momento que estoura o pneu do Tuca Antoniazzi ali, ó. Olha que imagem impressionante. O que aconteceu aí com o Beto? Vinha de cano cheio, passou reto. Olha onde foi o Beto Monteiro, lá na entrada do pit lane. Ele viu que não ia segurar o carro, já tirou reto. Por sorte, a gente está em um aeroporto. Tem muita espaço para todo, né, lado. E parece que o Rubinho está ali. Diego, também. Diego, e mais Diego um pneu Nunes furado. Também, hein? Mais um pneu furado. Diego Nunes pra... também. Mas aí também a roda quebrada, né? É, aí está com jeito de ser suspensão mesmo. Né? Meu pai do céu. Na mesma balada com o Beto Monteiro? Jimenez foi também. Ou seja, o Jimenez deve ter tirado... Vamos ver essa reação do Rubinho. Tem uma imagem recuperada. Vamos ver a hora que ele arregala aí o olho. Aí já tá bateu. Rodando, né? Um. Aí. Olha o carro do Rubinho. Fim de prova pra ele. Vai, olha aí, aí saiu a camada de rodagem. Borracha. Momento caos total. Rapaz, uma parada de boxe alucinante. Um período de corrida alucinante. Tony Canan vai saindo à frente do Gaetano. Daniel Serra é o líder a partir de agora na cronometragem, já com a parada de boxe. Matias Rossi é o segundo, 4.3 de diferença para ele. Está aí o Daniel Serra. Viu o Denis Navarro tentando dar o troco no Felipe Batista, que vem com um push. Está aí a informação confirmada da sua tela. Ó. Beto Rubinho e Sérgio Jimenez. Com investigação pós-prova. Vem para colocar seu nome na história, Daniel Serra, para ser o vencedor da corrida aqui no GP Galeão. Pode chamar o marceneiro, pode aumentar a estante, que o troféu é seu, Daniel Serra. Tá aí toda a festa da galera da equipe Eurofarma. Com vitória de Daniel Serra, mais uma dele aqui na Stock Car. Vai para sua vitória de número 21 na carreira. Dentro da Stock Car, o Daniel Serra. Terceiro colocado, Ricardo Maurício. Entregar ao segundo colocado, o argentino Matias Rossi. Tá aí o Daniel Serra recebendo o troféu de vencedor da corrida 1 no GP Galeão. E vai levar aquele título, né, Pingo? Primeiro vencedor aí. De uma corrida no aeroporto, de uma categoria. Exatamente. Tá aí a inversão do grid pra você. Olha só, a gente pega o Daniel Serra e troca ele com o Felipe Batista. Pegamos o Matias Rossi e trocamos lá com o Rafael Suzuki. Aí a gente vai formar a fila 2 agora, trazendo ali o Thiago Camilo e trocando com o Ricardinho Maurício e tirando o Gabriel Casagrande e colocando o Guilherme Salas. E aqui no meio, a fila 3, a gente só inverte ali o Felipe Massa com o César Ramos. E tá aí as 10 primeiras posições para você, invertidas para a corrida 2, para você conferir junto com a gente. E aí a velocidade já vai subindo. O safety vai sair, quer ver? 1, 2, 3, saiu. Saiu o safety. Aí a partir de agora o giro vai subindo. Pé para baixo, velocidade para cima. A gente vai acelerando juntos e está aberta a partir de agora a corrida 2 da Stock Car aqui no Rio de Janeiro. O GP Galeão para você conferir junto com a gente. Felipe Batista vem dominando ali pela frente. Vem tentando manter e olha o tanto que esparrama o pelotão na pista. Thiago Camilo vai tentar o mergulho. Felipe Massa veio na referência. Vem por fora aqui o Gui Salas com o limpador de para-brisa acionado e tudo mais, meu amigo. E aí já tem enrosco da galera do fundão. Quem que vai sair? Olha onde vai. Já Zonta o rodou. Foi na grama. Zonta já rodou. Já tem cone voando. E aqui na frente a gente vê os dois carros ali da KTF com Guilherme Salas e com Felipe Batista aqui na frente. Será? Será que tá chovendo lá, será, rapaz? Tem carros com limpador de para-brisa acionado. Pode ser ali por conta da largada, né? Da farofinha subindo. Ou voou água de algum carro? E aí a galera... Acho não, na é tela tá mostrando o Pingo, sim, no vidro do Felipe, sim, olha lá. Opa, e aí já tem César Ramos. César Ramos se envolve, Pelcinho, Nelsinho Piquet, Matias Rossi. E já temos o safety car na pista. Aí o César Ramos, o Matias. Os dois já descem que do loucura, carro. Aqui a gente tá, eu tô olhando. Não tô vendo chuva. Pingo, cara.
A chuva tá lá na curva 1. Ah, tô vendo, agora sim. Agora sim dá pra, tô conseguindo notar que tá tendo uma chuva assim. Já segurou o que dava a partir de agora. É green, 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 green. Tá valendo, Thiago Camilo já dispara. Felipe Batista vai junto com ele. Ricardinho mantém a terceira posição. Vamos ver lá no final dessa reta aí. Vai bem o Thiago Camilo nessa relargada de prova. Lá atrás também esparramando, tem o Gianluca Petecoff. Vai tentando ali ganhar a posição do Digo Batista. Faz a ultrapassagem o Gianluca Petecoff lá atrás. Aí a gente vê o Gabriel Casagrande lado a lado ali com o Bruno Batista. À frente dele está o Denis Navarro. E olha o que rolou aí com o Serginho Gimenez. Na frente e na traseira. Aliás, Felipe Batista tem metade da idade do Thiago Camilo. Um tem 38, outro tem 19. E olha o Suzuki aí também com o Felipe Massa. Felipe Massa vem, coloca por dentro na saída do S para ganhar a posição do Rafa Suzuki ali atrás do Daniel Serra. Também vem se defendendo do ataque do Marcos Gomes. Suzuki tenta achar espaço. Felipe Batista de novo para cima do Thiago Camilo. Os traçados são diferentes. Vem mais por dentro o Felipe Batista. Ricardinho chega junto com ele e tome dedão no push. Tome dedão no push, aí eles vão juntos, vão lado a lado. Ricardinho vem junto, vem no embalo. A questão é quem acionou primeiro. Pelo jeito foi o Camilo. Um pouquinho antes, mas olha a diferença que faz. É a hora que vai apagar, né? Porque olha como o Felipe vem por dentro para ser o primeiro. O Ricardinho vem para brigar para ser o segundo ali com o Thiago Camilo. Eles vêm numa velocidade alucinante aqui para freada forte. Felipe Batista à frente, Thiago vem mais aberto, tenta o mergulho por ali. O Felipe Batista esparrama, pode ser a boa pro Ricardinho. Olha a vibração dos Batistas aí na pista, rapaz. Vem para ser líder o Felipe Batista novamente. A disputa tá bacana pela liderança de prova. Tá meio enterrado. O carro tá enterrado embaixo da barreira de pneus. Ele sai reto aqui, ó. Dessa segunda perna. Alguma coisa se soltou, aparentemente. E aí? Tá... Ó, a roda quebrada, exatamente. E aí ele passa ali pelo trecho de grama, vem na barreira de pneus e de concreto. Pancada bem forte. Provavelmente quebrou o braço da direção do lado direito, porque a roda realmente virou. Ele não virou, na verdade, né? Exatamente. Não teve ali o esterço, a virada. E é uma cena boa pra gente mostrar pra galera, né? Olha só que lambida ali na barreira de... Ele deu essa lambida, tá aí a explicação, ó. Ele pegou a borracha da barreira de pneus. Exatamente. Na aí, saída do S. Ah, e aí já quebrou. Desceu do carro, tá bem? Graças a Deus. E ó, pirilampo aceso ali no safety. E pro Thiago Camilo, o resultado tá ótimo. Segunda posição contra a sétima do Casagrande. O Rubinho lá atrás, Daniel em sexto. Eu acho que o Thiago tem grande chance de sair daqui na liderança do campeonato. E já vem dando pé o Felipe Batista, já vem na primeira perna do S. Já vem entrando aqui pela rata o Felipe Batista. A partir de agora é green, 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 green. Tá valendo! Largou muito bem, Felipe, hein? Vamos pra reta final de prova da Stock Car aqui. No aeroporto Rio Galeão, no Rio de Janeiro. Uma bela largada do Felipe Batista aí, mantendo a primeira posição. E a briga é Guilherme Salas, Ricardinho e Maurício nesse momento. Vai vendo aí o Daniel Serra, vai vendo também de carona com o Gabriel Casagrande, que tá ali posicionado na sétima posição. E olha, vai abrir a janela na próxima passagem do líder, hein? Assim que eles completarem a volta, vai abrir a janela para parada obrigatória. E aí todo mundo tem que completar a volta para só depois entrar no box. Felipe Batista é o líder, Thiago é o segundo, Ricardinho vem por dentro ali pra cima do Guilherme Salas, que esparrama. E aí o Felipe Massa aproveita e coloca por dentro, vem pra ganhar posição pra cima do Guilherme Salas. Imagem recuperada aí, Thiago Camilo saindo de boxe ali com a traseira bem avariada. Ele passou reto, rapaz. Thiago não voltou não, passou reto. Acho que ele confundiu a saída. Será? Ele tá aí, ó. Tá aí acelerando o Thiago, ele segue na pista. E tem mais saída, olha que saída do Bruno Batista na frente ali do Petkoff. Mas que faltam fazer a parada, olha aquele litro wide ali. Gabriel Casagrande, Daniel Serra e Guilherme Salas. Serra vem por dentro, pra cima do Casagrande, disputa de campeonato, meu amigo. É disputa de campeonato. Marcos Gomes sai, colado na traseira do Ricardinho Maurício. Pode ser a briga pela liderança, traz com ele o Gaetano de Mauro. Vamos ver nessa passagem aqui, nesse complemento de volta a gente vai ter uma noção melhor. Passou aí o Ricardinho, Marcos Gomes. É isso mesmo, Ricardinho o líder, Marcos Gomes o segundo, Gaetano o terceiro. E o Guilherme Salas vai pra cima do Daniel Serra. Casagrande ficou, hein?
E olha esse trio wide. Tem um toque entre eles. Felipe Batista esparrama. Casagrande tenta meter por dentro. Digo Batista tá ali no meio, junto com o Felipe. E atrás tem um outro Felipe que tá dando carona pra gente, que é o Felipe Massa. Gabriel e Serra juntos, lado a lado. É como eles estão no campeonato, meu amigo. Lado a lado ali com diferença de poucos pontos. E o Casagrande vai tentando se manter na frente do Daniel Serra. Sabe que é importante pro campeonato chegar na frente. Tem a disputa aí com o Júlio Campos. Tá no sanduíche ali o Felipe Batista, hein? Vem Casagrande, vem Juninho Campos. Os três chegam aí no S e não termina bem. Não tava com cara de terminar bem. Trio wide na primeira perna do S não é não, pra dar, cara, certo. Não ia acabar. Disputa com o Julinho é casca. Não é casca. Pra dar certo o trio wide ali na primeira perna do S. Marcos Gomes é o segundo, vai pro ataque o Marcos Gomes. Promete emoções, hein? Ô, meu amigo, aqui não tem falta de emoção com a estoque, não. Na sua tela, você vem junto com a gente para acelerar. Reta final de prova, tem gente rodando. Digo Batista rodou, Felipe Massa rodou. E a galera tá chegando. E aí complicou a vida de todo mundo lá. E teve Lapena alguém que foi desviar e Lapena. Se deu mal. Exato, os Felipes enroscadinhos. Felipes se encontraram na pista. Com isso, só tá na briga agora o Felipe Batista, que vai ganhando algumas posições. Olha o Guilherme Salas no ataque pro Gabriel Casagrande. Passa ali e aí tem enrosco. Com Marcos Gomes, com o Ricardinho Maurício, na briga pela liderança. Tem o Tuca Antoniazzi lento ali na pista para complicar a vida deles. Parece que tá em modo de segurança o carro do Tuca Antoniazzi, um problema no câmbio. Aparentemente, ele vai tentando engatar a marcha ali e não sai. E aí o Marcos Gomes vem para ser o líder de prova nessa penúltima volta. E vai pintar uma bandeira amarela lá na curva 4, hein? Com certeza. É, porque não seria um pecado última mesmo rolar safety car no, na última não, nessa volta. Última volta não. Vamos para a emoção da prova, vamos para a emoção do GP Galeão aqui. Um final sensacional. Olha o Gianluca Petkoff brigando pelo pódio ali com o Gaetano Di Mauro. A nova geração da Stock Pro Series tá vindo pro pódio. Marcos Gomes começa a construir uma vantagem para cima do Ricardinho Maurício. Aí ninguém mais tem push. Aí vai ser no braço. Gaetano e Petkoff vão brigando pela terceira posição. Vão brigando pelo pódio na temporada, os dois vêm lado a lado, sensacional a disputa pelo pódio. Olha o Bruno, olha o Bruno. Guardou o push e veio para ser o terceiro, passa que é um avião ali o Bruno Batista. Impressionante, sensacional. Gaetano e Petkoff se encostam, se tocam, é olho porta com porta. Sensacional, briga pela quarta posição de prova. É, o Bruno Batista vem ali, ó. Para ficar em terceiro, ali a bandeira amarela, não pode ultrapassar. Aí vem Marcos Gomes, vem pelo miolo, mais duas curvas para ele. Essa para a esquerda, a outra para a direita agora. Vem Marcos Gomes para chamar o marceneiro, para aumentar a estante, para conquistar a vitória na corrida 2 no GP Galeão. Marcos Gomes vem para vencer. Tá aí o troféu Man of the Race. Daniel Serra. Daniel Serra. Olha aí. O que faz uma conta importante também pro campeonato, né? E volta mais rápido, então a volta do Daniel Serra na corrida 1 foi mais rápida que essa do Ricardinho na corrida 2, de 1:05.100. E o Daniel Serra recebe aí, portanto, o troféu Motorola de volta mais rápida do fim de semana. Após a prova, os comissários desportivos deram 5 segundos de penalização a Marcos Gomes por ultrapassagem em bandeira amarela. Com isso, Ricardo Maurício foi declarado o vencedor da Corrida 2, com Bruno Batista em segundo e Gaetano Di Mauro em terceiro. Com a penalização de 5 segundos, Marcos Gomes ficou com a sexta posição. Obrigado, valeu demais. Escrevemos a história do automobilismo brasileiro com a Stock Pro Series. Prova inédita aqui no aeroporto Rio Galeão. Valeu demais a sua companhia junto com a gente, o seu like, o seu comentário. Próxima etapa, 14, 15 de maio, Velocità. Seguimos acelerando juntos. Muito bom, muito bom.